Você, eu também de você. E eu tenho. Arreia a mão da minha cara, arreia a mão da minha cara. Eu não vou. Arreia, arreia. Você é que eu bate em mim, bate, bate. Você é um bate, ancião. Bate, você já bateu de mim. Bate. Você é um ancião. Bate.